I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day, no matter what anyone does or say. I smile at. Oi, gente, tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando com vocês mais um vídeo aqui no canal. E hoje o vídeo começou um pouquinho diferente, né, gente? Olha, fazia tempo que eu tava fugindo de mexer nesse cabelo. Aliás, eu ainda estou fugindo, porque eu não faço progressivo e não fazia coloração desde o início de janeiro. Então, ele já tava ficando mais difícil, assim, de lidar. E aí, hoje eu me rendi à coloração. E aí, eu vou dar continuidade aqui no vídeo com vocês. Mas, mames, vem aqui. Falar um oi. Oi. Mamãe, convencida de tingir o cabelo. Não tem jeito, gente. Eu não gosto mesmo. Não mesmo, não gosto. Eu não tenho paciência de ficar mexendo o cabelo. É. Né? É demais essa menininha, viu? Nem a mamãe fazendo, ela se entrega. Não, não me entrega, gente. Sim. E assim, hoje é quarta, mãe? Hoje é. Hoje é quarta-feira. E eu trabalhei em home, e aí nós começamos aqui mexer no meu cabelo, já era quase 7, agora já deve ser umas 9, né? Sei lá, gente, já deve ser quase 9, e aí eu vou lá pra casa agora, que é assim, né? É um pulinho, do outro lado da parede já é minha casa. Então eu vou lá pra casa porque o Cleide chegou do trabalho, e aí ele ia cuidar de alguma coisa pra gente comer também, eu tô morrendo de fome. Então eu vou pra lá e vou levar vocês comigo. Mas antes de iniciar esse vídeo, eu convido você, que ainda não é inscrito aqui no canal, a se inscrever, ativar as notificações pra não perder nada, tá bom? E agora sim, bora lá pro vídeo! Gente, o Cleiton fez esse molhinho com salsicha pra comer com pão, que tá uma delícia, gente, tá tão temperadinho, tão gostoso. Ele já jantou, né, claro, porque ele chegou do trabalho cansado, fez, comeu, e agora eu e a mãe vamos jantar. Vocês estão servidos? Oi, gente, dia seguinte por aqui, e ontem eu nem gravei mais nada pra vocês, porque depois que eu jantei eu fui descansar um pouquinho, aí fui terminar a edição de um vídeo, terminei já pelas 2 da manhã, e hoje eu acordei já mais em cima da hora, assim, de ir pro trabalho mesmo, só a tempo de me arrumar, de tomar um cafezinho, tô tomando um cafezinho, ó, aqui na Mames, mas ela não quer aparecer, porque ela falou que tá descabelada, ó, só mostrou a xicrinha, ela falou que tá descabelada, não vai aparecer agora não, gente. Mas é isso, então agora eu vou tomar meu cafezinho, eu vou pro trabalho, vou gravando pra vocês, vou registrando aí os takes do que eu consegui, tá bom? Que seja um dia maravilhoso pra nós. Gente, eu cheguei do trabalho e aí hoje não tive como fugir. Fiz a minha listinha e corri aqui pro supermercado porque eu preciso comprar algumas coisas. Não é contra, né? Mas eu tenho que comprar alguns itens que não dá pra ficar esperando muito mais tempo. Então vim pra cá e aí vou tentar registrar alguma coisa pra vocês. Eu nunca gravei no supermercado, mas vocês sempre pedem, né? Então vamos ver se eu consigo gravar alguma coisa. Se eu conseguir, eu vou registrando e vou mostrando pra vocês, tá bom? When this battle is over,
start to believe? Will you start to believe that it's real? By, you're already free, yet you're just like me. We're making our way through heartache and pain to serenity, or surrendering. Gente, dia seguinte por aqui, o Cleiton já higienizou as coisas que nós compramos ontem. Eu não consegui gravar para vocês detalhadamente lá no mercado, só gravei alguns takes assim mesmo. Como eu falei, eu nunca gravei vlog em supermercado, né? Mas ontem o mercado tava vazio, tinha pouquíssima gente e tava tocando música. Eu fiquei com medo de dar direitos autorais, então eu só gravei assim alguns flashes mesmo para vocês. Mas numa próxima oportunidade eu faço um vlog bem bonitinho de uma compra, tá? Também a gente só comprou alguns itens para reposição. Como eu falei, tá tudo tão caro que não dá para ficar fazendo compra assim mensal, não. Então a gente anota o que tá faltando, vai, compra, repõe e fica tudo certo. E hoje é feriado, né? Por aqui é sexta-feira e é feriado. A casa tem sujeira, mas ela tá em ordem. Na verdade, tem dias que eu não consigo fazer uma limpeza mesmo aqui na casa. Então tem bastante poeira, cabelo no chão, né? Mas hoje eu já troquei a roupa de... Troquei não, eu tirei, né? A roupa de cama e de banho, deixei para lavar. E aqui eu já separei, então, o que eu vou colocar na casa após a limpeza. E aqui o quartinho também tá assim, né? Tudo certo por aqui, gente. Eu e o Cleiton, a gente ia gravar junto hoje para vocês a limpeza aqui da casa. Mas a gente teve a perda, né, de um amigo muito querido agora da família. E eu e a mãe, nós estamos indo pro velório. O Cleiton, ele vai gravar aqui para vocês, ele vai limpar a casa. E aí, ele vai gravar para vocês. É a primeira vez que ele vai fazer isso, né? Mas ele vai fazendo, ele não vai, assim, em velório mesmo, não adianta, né? Ele não se sente bem, na verdade, ele fica muito impressionado. Então, ele vai ficar aqui em casa e eu vou com a mãe. E aí, ele vai dar sequência aqui para vocês. Nesse vídeo, tá bom? Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed from a window in the mighty clouds up high. Touch a stream of gold above, breaking through with hope of light and love, giving peace of mind to those of us who try. Try to make a way. I can hear you say, sunshine on the broken, let the summer come again, let the heat find all the frozen, let the force in. And I am above, above, I feel above. Say,
Gente, eu cheguei de Jundiaí, já tava assim, entrando a noite. E velório é algo que nos faz refletir bastante, nos faz pensar muito sobre muitas coisas. Principalmente, eu acho que uma delas é essa questão da gente amar escancaradamente hoje. Porque a gente não sabe, né, o dia de amanhã, a gente não sabe o que vai ser no instante seguinte. Então, que a gente possa, sim, amar assim incondicionalmente em todos os instantes aí da nossa vida, enquanto a gente puder, que a gente possa depositar amor sempre, né, na nossa família, nas pessoas que a gente gosta, nos nossos amigos, nas nossas coisas, enfim, que o amor aí esteja presente na nossa vida sempre. E vocês viram, gente, que bonitinho o Cleiton cuidou aqui de casa para mim. Eu falo que tem algumas coisas assim, algumas atitudes que são impagáveis. Tem coisas na vida que são impagáveis. E muitas vezes, não só pelo fato em si, mas pelo significado, pela intenção que tem por trás de tudo. Então, eu falo que hoje ele me ajudou não só aqui com o serviço de casa, mas ele me ajudou com o meu trabalho aqui no canal também. Porque mesmo sem ele nunca ter gravado, mesmo com toda a timidez que ele tem de aparecer, ele ficou com o meu celular e ele ligou a câmera e ele gravou e ele registrou. E eu fiquei muito feliz, né? Fiquei muito feliz por isso. E achei que ficou super fofo. Eu já dei uma olhadinha assim, acelerei, né, os vídeos que ele fez e dei uma rápida olhadinha e aí depois eu vou editar. É, aliás, agora que vocês já estão assistindo, né, então esse vídeo já tá editado, vocês já viram aí como que ficou. Mas agora, a hora que eu vi assim, eu já vi que ficou super bonitinho, o jeitinho que ele gravou. E tomara, né, que ele pegue gosto e que ele comece a aparecer um pouquinho mais aqui no canal comigo. Quem sabe? Não vou forçar nada, porque o canal foi uma decisão minha. Então, me expor aqui na internet foi uma decisão minha. Então, não posso obrigar ninguém a nada, forçar ninguém a nada. Mas, se ele pegar gosto, eu vou ficar muito feliz, é claro, de ter ele mais vezes aqui com a gente. E se tem, gente, algum marido aí assistindo, às vezes eu sei que vocês assistem aí junto com as meninas. E também tem os meninos que acompanham aqui o canal. Então, saibam que é muito importante esse apoio, essa ajuda a cuidar do nosso lar. Então, é muito importante pra gente. Quando você ajuda a sua esposa, ela tem mais tempo pra ficar com você, pra dedicar um pouquinho a você, a cuidar dela mesma, né? A se arrumar, a descansar um pouco. E aí, ela consegue dividir com você é toda a responsabilidade que é cuidar de um lar. A gente sabe que não é fácil, ser dona de casa não é fácil. São diversas tarefas, você trabalhando fora ou não. Serviço de casa nunca acaba, é interminável. A gente tá fazendo o almoço já pensando na mistura que vai tirar para descongelar para janta e o que que você vai fazer no dia seguinte, a lista de compra que tem que fazer, enfim. São muitas coisas pra gente pensar, pra gente fazer, muitas decisões pra gente tomar e ainda aí edificar o nosso lar, porque a gente sabe que uma mulher sábia edifica o seu lar, então tem tudo isso também. E quando a gente consegue dividir um pouquinho dessa responsabilidade, né, de cuidar de um lar, é muito bom. Então você pode ter certeza que a sua esposa aí, ela vai ficar mais leve, ela vai ficar mais alegre, vai ficar mais feliz e que o lar de vocês vai ser assim bem mais harmônico. E essa melhoria, você vai perceber que não é só para ela, vai ser para você, vai ser para a família toda. Então, por menos que você consiga, o mínimo que você consiga fazer para ajudar aí dentro do seu lar, faça. Faça e você vai perceber a diferença aí na sua família, tenho certeza disso. E, gente, eu vou mostrar pra vocês como que ficou aqui a limpeza que o Cleiton fez. E ele fez tudo tão bonitinho. Limpou as janelas, né, aqui pro lado de dentro. Ele lavou o chão porque tava precisando, gente. Já fazia, assim, vários dias que eu não conseguia fazer isso. E aí ele fez a lavagem do chão. Ele limpou as janelas pro lado de dentro. Ele limpou os móveis. Ele arredou as coisas pra limpar. Cuidou de banheiro, enfim.
Ficou tudo muito gostosinho, a casa tá toda cheirosa, tá toda gostosinha. Agora eu vou cuidar de alguma coisa pra gente comer e descansar. Mas antes, é claro que eu vou mostrar pra vocês aqui como que ficou. E aí, amanhã eu dou continuidade aqui nas coisas da casa, na parte de vestir a casa. Então, de organizar, de colocar as coisinhas no lugar, deixar ela bem gostosinha. A cozinha, ele cuidou só do chão mesmo. E limpou a porta e a janela, porque ele tava cansado, né? Então, eu cheguei, ele não tinha finalizado ainda. E aí, eu fui tomar banho, tudo, ele foi finalizar. E aí, ele falou, neguinha, tô cansado. Então, a cozinha ficou. É, a parte de chão, ele limpou toda, janela, porta, higienizou toda a compra, que aí ficou pra eu guardar amanhã também, né? Porque hoje acabei ficando fora. E ficou tudo muito gostoso. Eu vou mostrar para vocês agora. Bora lá para vocês verem. Olha, gente, a cozinha ficou assim, né? Então, as coisas estão no lugar. É mais dar uma limpadinha por fora do armário, nos enfeites, que se eu faço amanhã. Ficou uma loucinha aqui para lavar. A compra eu guardo amanhã também. Olha aqui, olha. Já são 10h22, gente. Então, eu vou fazer um lanchinho rápido também pra gente comer. E aqui na sala, ele tirou tudo, gente, do lugar pra limpar, né? Aqui, a parte das plantas também, ele tirou tudo. Não vou filmar o sofá, porque ele tá deitado, acabado aqui, cansado, coitado. Eu falo que vida de mulher não é fácil, né? A nossa rotina não é fácil. Mas que bom que ele me ajudou hoje, eu tô muito feliz. E ele tem que descansar mesmo, porque amanhã ele vai trabalhar. Eu acho que ele vai trabalhar meio período amanhã. Aqui o chão, ele limpou todo. Aqui, olha, o banheiro também, gente, tá bem limpinho, né? Ali minha toalha que eu já tomei banho. Aqui, olha, tá vendo? Ele limpou tudo, gente. Tá tudo gostosinho, olha. Lavou o chão pra mim, daquele jeitinho que eu gosto, que eu sempre mostro pra vocês. E aqui, agora, eu vou descer a cortina, descer as coisas, né? Essas almofadas vai ficar para eu colocar a capa amanhã. Hoje eu vou colocar só aqui pra gente dormir mesmo, as fronhas, o lençol. Deixar a cama bem gostosinha pra gente descansar. E aqui também, olha, eu vi lá no vídeo que ele limpou todo o guarda-roupa. Mas é isso, gente. Agora eu vou cuidar de alguma coisa aqui pra gente comer. Muito obrigada de coração mesmo. E não percam, então, o próximo vídeo, que vai ser uma continuação desse aqui, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser!